magia ha caído. Olha só isso. Parecem urubus desmanchando os Vex. Que patético. Não há glória no que os capazes estão procurando aqui. Apenas desespero. Concordo. O campeão da legião está próximo, guardiã. Execute o rito de provação, desafio e mostre o poder da luz.
passada acabou. Excelente trabalho, guardiã. Vou contar aos Avala sobre seu trabalho exemplar. Os cabais vão remoer essa derrota por um bom tempo.